Falando da volta às aulas na rede pública municipal após mais de um ano, hein? Campinas retomou nesta segunda as atividades presenciais nas creches. Quem tem os detalhes pra gente aqui no CBN Campinas é a repórter Valéria Rain. Muito bom dia, Valéria. Bom dia, Flávio Paradella. Bom dia, Lilian de Souza. Estamos acompanhando essa retomada das aulas nas creches nesta manhã. São 161 creches da rede municipal, além das 44 entidades conveniadas da administração municipal. Nessa primeira semana, são crianças de 3 anos e 4 meses a 5 anos e 11 meses que retornam. É o grupamento 3 que é chamado. Então, está sendo feito um revezamento e um escalonamento para o retorno. Aí, no dia 10 de maio, são crianças de 1 ano e 8 meses a 3 anos e 3 meses. E uma semana depois, no dia 17 de maio, são crianças de até 1 ano e 7 meses. Tem redução de horário. Aqui nessa creche onde nós estamos, por exemplo, a creche Zuleika Novaes, professora Zuleika Novaes em Souzas, as crianças estão com uma redução de horário até as 10h30. Elas entraram às 7h30 e ficam até às 10h30. E também está tendo esse escalonamento para que se evite que todas cheguem de uma vez só. Todos os protocolos de segurança a gente verificou, tivemos oportunidade de entrar dentro da escola. E além do tapete sanitizante que tem antes de entrar nas salinhas de aula, tem no refeitório separação, sinalização nas mesas. Então só pode, por exemplo, uma criança por mesa, tem uma sinalização no banco. Nas salas também sinalização de distanciamento, tem uma separação de acrílico nas mesinhas de trabalho das crianças, para que elas, é uma espécie de uma separação entre as crianças dentro na mesma mesa, são mesas grandes, mas mesmo assim com essa proteção de acrílico entre as crianças. Tem álcool em gel em vários pontos, dispensers colocados em locais estratégicos. Nos banheiros tem papel toalha, também distanciamento nos bebedouros, nos bancos do próprio pátio, com sinalização de distanciamento para as crianças não sentarem umas ao lado das outras. Então, tudo isso sendo toda essa preocupação, a gente também conversou com a diretora da escola, a Regina Faveri, e ela explicou que nessa primeira semana, nessa primeira etapa da retomada, 40% dos pais decidiram aderir a esse retorno. Nós fizemos reuniões com as famílias que aderiram ao retorno presencial, informamos, mandamos vídeo de como mais ou menos estava a unidade, com as sinalizações que foram feitas. E aí, pelo menos por enquanto, que é o primeiro dia, a gente recebeu poucas crianças, como eu falei, então a gente está orientando as crianças dentro dessa sinalização, parece que está sendo tranquilo até o momento. Elas estão entendendo? Elas já têm essa compreensão? Elas estão conseguindo verificar essas sinalizações, adesivos, indicações, as professoras fazendo um trabalho junto com elas, elas estão conseguindo compreender, estão de máscaras, né? E estão conseguindo aderir, por enquanto está tranquilo. Todos aqui já foram vacinados? Como é que está o esquema para aqui, para os funcionários, professores? Conforme determinação, os funcionários, os profissionais da educação foram vacinados desde que estivessem acima de 47 anos. Tá. E com relação a esse revezamento, tem idades também, está relacionado por idades? Como que é? Hoje começa, por exemplo, qual idade? Que aqui na nossa escola nós atendemos essencialmente ao agrupamento 3, então as faixas são mais ou menos equivalentes em cada turma, né? Em todas as turmas, melhor dizendo. Então, nós fizemos esse levantamento de quais famílias queriam um retorno presencial, respeitando o percentual de até 35%, que acabou não chegando. A gente montou 3 grupos. Cada grupo vai frequentar em uma das semanas. Tá aí então as informações da Valéria Rain pra gente aqui no início do CBN Campinas, né, Lilian? A gente consegue perceber um trabalho feito pelos profissionais da educação nesse retorno
das creches, algo que muitos pais estavam querendo desde o ano passado, mas todas as complicações, óbvio, né? Todas as complicações causadas pela pandemia. E nesta segunda-feira, então, tendo esse retorno. Semana passada a gente teve uma parte, né? Da rede municipal, e agora essa parte importante também. E que a gente consegue perceber os protocolos, né? Protocolos que a gente vê até mais rígidos do que até na própria vacinação, né? Na área da... nos centros, né, de imunização. Veja aí o pessoal com face shield. É verdade. É, máscaras até PFF2. Então, há um rigor na educação para receber esses alunos, né? Que é extremamente necessário neste momento, até porque são crianças pequenas, crianças menores, né? A gente sabe aí, já há uma discussão que as crianças podem ser vetores do vírus, então é muito importante, de fato, que todos esses protocolos sejam seguidos, e ao que parece, pelo que a Valéria nos trouxe, está havendo realmente o rigor necessário nessa retomada aí das creches da rede municipal aqui de Campinas. É, o pessoal mandando mensagens, Isabel sempre participa aqui do CBN Campinas, Isabel Auxiliador, e ela diz: desesperador este retorno. Gostaria de saber quem se responsabilizará por possíveis contágios e consequentes óbitos. Está aqui a opinião da Isabel. Quem também entra em contato com a gente é a Ana Márcia, e ela pergunta: e tem vacina para os professores, monitores, funcionários em geral? Não seria mais correto a vacinação desses profissionais? Até agora, poucos foram vacinados, acima de 47 anos, né? Essa foi a... Esse foi o critério, né, adotado pelo governo do estado, a vacinação dos profissionais de educação acima de 47 anos, e para ela é um descaso com esses profissionais. A vacina é, sem dúvida, muito importante, é preciso. O grande problema é que não há vacinas, né, para todas as pessoas, e foi um critério adotado até para conseguir voltar, né? Porque é um problema, assim, é uma situação de um paradoxo. Porque você tem uma consequente exposição de profissionais, crianças, também as próprias famílias, né? Na sequência, né? Ao contágio. Mas também há um ano. Exatamente. Um ano de ensino, socialização de crianças pouco mais jovens, que precisam tanto esse contato com o coleguinha, e não vai ser um contato que normal. Já é um contato difícil. Não dá para colocar home office para criança de 4 anos. Não dá. E olha que há um esforço, né, por parte dos professores, né? A gente percebe que as escolas, mesmo as redes públicas, elas têm se esforçado para tentar oferecer algum tipo de alternativa pedagógica, mas para essas crianças pequenas, de fato, é muito difícil. Além de tudo isso que você falou, de toda essa importância pedagógica e social, tem uma outra importância que é a da proteção. Né? Ficou mais evidente ainda nesse período de pandemia o quanto a escola é um local de observação de comportamento, de proteção dessas crianças. Muitas vezes é na escola que se percebe algum tipo de indício de que essa criança pode estar sendo vítima de violência. Então, de fato, é um paradoxo para dela, porque a gente sabe da importância, mas a gente sabe também que esse momento ainda é, infelizmente, muito delicado em relação à pandemia. É tudo muito difícil. Qualquer decisão não é uma decisão fácil. Não é. É uma decisão, assim, do pai, do gestor público. Não é uma decisão que todo mundo vai bater palma e falar: olha, tá tudo certo. Não é. É dificílimo isso. Mas há um ano, gente. Mais de um ano. Mais de um ano. De muitas crianças que ficaram aí sem... essa sociedade, de ver o amigo, de ver. Hoje vão ter que voltar com 35%, e muitos não estão indo mesmo assim. E os que voltam mesmo assim não podem ir lá dar um abraço no amigo, fica do lado. Isso que é difícil. Como conseguir, né, conversar com a criança e ela entender isso? Só de ver o amigo por perto já é um alento, né? É verdade. Então, é muito difícil. Vamos lá, seguindo aqui com o CBN Campinas.